Saiba qual é o posicionamento da CNBB sobre a doação de órgãos. Traremos as orientações da Igreja para a Quaresma. Entenda o significado deste tempo litúrgico. Conheça a atividade missionária realizada na Arquidiocese de Porto Velho, em Rondônia. Confira também os próximos eventos nacionais da Igreja. Não saia daí, o programa da CNBB começa agora para todo o Brasil. Olá, seja muito bem-vindo! Abrimos esta edição falando da Quaresma. Este é um tempo de recolhimento. A Igreja orienta os fiéis para a prática do jejum e também da esmola. A Quaresma é uma oportunidade para intensificar a oração pessoal, em família e na comunidade. Vamos acompanhar na matéria de Thaís Sprovieri. A Quaresma é o período que antecede o domingo de Páscoa. Recorda os 40 dias que Jesus passou no deserto orando em jejum. É um convite à reorganização e reavaliação da vida, um momento propício para aprimorar a caminhada e se aproximar ainda mais de Deus. Quaresma é um grande retiro que fazemos pelos exercícios da oração primeiro. Quer dizer o quê? A Quaresma é um momento bonito da gente rever. Como é que eu me relaciono com Deus? Quem é Deus para mim? Em segundo lugar, é um tempo de esmola. Esmola quer dizer o quê? Um tempo em que nós somos convidados a rever nossas relações fraternas, nossas relações humanas, nossas relações familiares. A Quaresma, no seu apelo à penitência e à conversão, se constitui numa proposta de grandes mudanças e renúncias, mas que, de acordo com o assessor, devem ser vivenciadas com leveza. Para muita gente, a Quaresma é um tempo de peso, um peso, penitência, que assusta a conversão. Não é isso o ideal. Quaresma é um tempo de graça, um tempo favorável em que somos convidados a reorganizar nossa vida, nos colocando no rumo de Deus. Um tempo em que somos convidados a fazer a experiência da misericórdia de Deus. A Igreja orienta que a Quaresma seja voltada para o aprofundamento da vocação, revendo as relações com Deus, por meio do batismo e das relações humanas e fraternas. A Igreja nos orienta a dar uma atenção às celebrações litúrgicas que nos permitem a fazer a experiência do êxodo, isso é, da saída de situações menos boas, menos felizes em nossa vida, para uma vida mais liberta, mais segundo os critérios de Deus, do individualismo para a experiência comunitária, para a experiência solidária, fraterna. Um tempo de renovação de nossa vida batismal. E para viver melhor esse tempo quaresmal, a CNBB oferece o subsídio A Caminho na Luz de Cristo, com roteiros para a Quaresma. Adquira no site que aparece aqui no vídeo. Curso à distância sobre a campanha da Fraternidade 2014. Os participantes terão acesso às informações sobre as práticas de tráfico humano em suas várias formas. O curso é oferecido em 4 módulos, com total de 40 horas e duração de 40 dias. Já estão abertas as inscrições para as novas turmas. Terceira Semana Vocacional Missionária, de 24 a 28 de março, no Centro Cultural Missionário em Brasília. O tema proposto é Caminhos para Construir Cultura Vocacional Hoje, como expressão de uma igreja em estado permanente de missão. Estamos de volta com o programa da CNBB. Muito obrigado aos telespectadores que nos acompanham de todo o Brasil.
A CNBB divulgou mensagens sobre a doação de órgãos para transplantes. O texto apresenta reflexão em sintonia com o tema da Campanha da Fraternidade de 2014, que este ano aborda a fraternidade e tráfico humano. A Conferência Nacional dos Bispos do Brasil apoia a doação de órgãos para transplantes. A CNBB quer debater com a sociedade o tráfico humano e lembrar a importância dos transplantes de órgãos que salvam milhares de vidas todos os anos, em todo o mundo. No texto é citado um pensamento do Beato João Paulo II que disse: "A doação de órgãos é o maior gesto de amor ao próximo que pode ser feito por todos nós." Confira a mensagem na íntegra no site da CNBB. Padres, leigos e seminaristas participam de experiência missionária que leva esperança a comunidades carentes do Brasil. A atividade de missão tem contribuído para o avanço da ação evangelizadora da Igreja em lugares distantes. Saiba mais na reportagem de Luiz Lopes. Animados pela passagem do Evangelho de São Lucas, em que Jesus fala a Zaqueu: "Hoje devo ficar na tua casa", 90 missionários de 10 estados brasileiros, entre seminaristas, padres, diáconos e leigos, participaram da segunda experiência missionária na Arquidiocese de Porto Velho, Rondônia. Durante 30 dias, os missionários visitaram 43 comunidades dos municípios de Monte Negro e Campo Novo. Os dois primeiros dias foram dias para o aprofundamento sobre a missão. Dom Sérgio Castriani, arcebispo de Manaus, ele nos ajudou neste ponto, vendo os fundamentos bíblicos e também, seja a partir do Evangelii Nuntiandi, documento de Paulo VI, seja desse última encíclica, exortação apostólica do Papa Francisco sobre a alegria do Evangelho. Depois nós tivemos um dia de espiritualidade, e a partir daí, no dia 31 de dezembro, o presente de Ano Novo foi a presença dos missionários em várias comunidades. A iniciativa das experiências missionárias surgiu na Diocese de Santarém, no Pará, há 7 anos. O objetivo da ação é auxiliar na formação de novos padres. Especialmente na formação dos futuros padres, é muito importante hoje nós termos esse coração aberto à missão, né? É um desejo de Aparecida, agora com o Papa Francisco muito mais potenciado, uma experiência que mexe com a vida, porque aprender sobre a missão na teologia é uma coisa, e fazer uma experiência concreta, né, no interior do Brasil, na região amazônica, né, isso abre o coração, eles voltam realmente entusiastas. As famílias e comunidades visitadas pelos missionários testemunharam a alegria de ter a presença de bispos, padres, seminaristas e leigos em suas igrejas particulares, como lembra o arcebispo de Porto Velho, Dom Esmeraldo de Farias. Existem testemunhos muito bonitos. Me lembro bem de uma senhora que disse assim: olha, a presença dos missionários para nós, com seu testemunho, é um alerta. E eles estão nos dizendo: levanta-te e anda, levanta-te e vai. Então, outra senhora comparou a experiência missionária com o soprar as cinzas, para que aquela brasa ali, ainda acesa, pudesse reativar a luz e aquecer a vida daquelas comunidades. E continue conectado com a CNBB pelas redes sociais, Facebook, Twitter e pelo site. Anote o endereço www.cnbb.org.br. Encerramos o programa com imagens da Catedral de Bauru, no interior de São Paulo. A diocese está celebrando o Jubileu de Ouro. A celebração festiva está agendada para o dia 18 de maio e contará com a presença do núncio apostólico no Brasil, Dom Giovanni Daniello. O atual bispo é Dom Caetano Ferrari. Parabéns a toda a Diocese de Bauru! Muito obrigado pela sua companhia. Nos encontramos na semana que vem. Um abraço!